Ei, chegou novidade por aqui. Agora tem lavadora semiautomática Britânia aqui na Sodimac. Ela lava até 12 quilos de roupas e com isso você consegue economizar tempo e esforço. Tem 7 programas de lavagem. Você pode escolher o ciclo adequado para suas roupas, garantindo resultados impecáveis e a roupa sai limpinha. Utilize também a função Timer para ter maior flexibilidade. Assim, você pode programar o horário que prefere lavar a sua roupa e ficar despreocupado. Olha que incrível! Ela tem um sistema de filtragem de fiapos, dispenser com 2 compartimentos e painel de controle intuitivo e fácil de usar. E para garantir a segurança e economia de energia, a lavadora possui um recurso de desligamento automático. Garanta agora a sua lavadora em uma das nossas lojas, site ou app.